rapaziada. Mais um vídeo aí pra vocês, gurizada. Se liga aí no conjuntão agora. Bobzão aí, Toquinho. Ixi, roda raiada. Esse é antigo, hein, filho? Você tá doido. Isso é um 19360. Vamos pegar aí no frigorífico aí. Então é isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, Thiaguinho Vlog. Começando aqui agora com o Grand Truck Simulator, rapaziada. Episódio 21 até a cidade de Valparaíso, positivo. Começando tudo novamente, rapaziada. Perdemos o nosso caminhão aí. Perdemos o nosso caminhãozinho que a gente tinha aí, rapaziada. Você tá doido. Agora a gente vai lutar pra comprar outro aí, rapaziada. Bora que bora. Vamos ver o que que vai dar. Deixa eu dar uma olhada lá de fora. Então é isso aí, rapaziada. Bora se botar aqui, vamos trelar aqui o cavalo na carreta. Vem com nós aí nesse vídeo, gurizada. Quero deixar um beijo especial, um abraço aí pro meu filho Eduardo Souza Barbosa. Tem que o pai te ama muito, meu filho. Tudo já deu certo, tá bom, meu guerreiro? Deixar um abraço a todos os inscritos do canal aí também. Deixar um abraço a todos os grupos que eu participo aí também. Tá bom? E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos aí. Fechar os 1000 inscritos, vamos monetizar o canal. Pra cima, gurizada. Vamos começar a fazer sorteio de Pix pra vocês aí. Positivo? Então é isso aí, rapaziada. A quem é inscrito no canal, deixa meu forte abraço. Pra quem não é, se inscreve no canal. Se inscreve no canal, vem com o teu comentário aí, rapaziada. Compartilha o canal também. E é isso aí, gurizada. Vamos que vamos. Você tá doido? Treladinho, rapaziada. Vamos se botar. Deus abençoe a nossa viagem aí, rapaziada. Aí, ó. Tudo deu, já deu certo aí, rapaziada. Vamos que vamos. Você tá doido? Episódio 21 de Grand Truck Simulator. Bora que bora. Eu acho que eu posso entrar, não posso, rapaziada? Acho que pode. Agora já não pode mais, agora fechou pra mim. Só se eu sair reto. Eu acho que assina a multa, rapaziada. Assim é pra ir pra lá, ó, tá vendo? Mas quem vai entrar pra cá, não. Quem vai entrar pra cá é o contrário. Bora que bora. Tá vendo? Agora tá aberto pra nós, ó. Deixa eu ver quantos quilômetros dá pra fazer. 343, vamos ter que abastecer, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Inscreve no canal, deixa um like, deixa um comentário. Compartilha o canal aí com seus amigos, com a família. Vamos se botando, rapaziada. Em relação aos jogos aí, rapaziada, que eu faço, a única novidade aí que eu tenho pra trazer pra vocês é que o pessoal da Wanda, ou Wanda, né, que é os produtores, os criadores do jogo Trucks of Europe 3, estão trabalhando no jogo ainda, rapaziada. Tá trazendo a série de scanners RT aí, positivo. E tá trabalhando na nova série de mapas, positivo. Então já já vamos ter novidade aí pra vocês, positivo. No restante, sem mais delongas, rapaziada. Não vim falar em nada mais aí, em atualização de nenhum outro jogo, positivo.
Bora de boa numa boa, rapaziada. Só de boa numa boa, rapaziada. Bora ver, né, rapaziada? Se vai dar médiazinha boa aí pra poder ir sem abastecer. Tá dando média de 342 km. A média vai aumentando aí. E a gente tem 565 ainda quilômetros pela frente, rapaziada. Bobzinho é muito econômico, rapaziada. Muito econômico mesmo. Desculpa aí, rapaziada, espirro. Tô ruim hoje, rapaziada, você tá doido. Thank you.
Então é isso aí, rapaziada. Simbora, até Valparaíso, gurizada. Episódio 21 de Gran Truck Simulator. Daqui a pouquinho também vai ter o Universal Truck, rapaziada. Lembrando que amarelo não é vermelho, então tudo ok. Vou tentar ir com esse combustível aí, rapaziada. Vamos ver quanto de média tá dando. 323. R$ 294 de média, rapaziada. Faltando 500 km. Bora ver se vai dar pra gente chegar aí, rapaziada. Vou abastecer um pouco aqui, rapaziada, senão não vai chegar não. Eu vou ter que estar andando muito devagarinho, fora da média, rapaziada. Faz parte, né, rapaziada? Vamos fazer o quê? Vamos abastecer um pouquinho. Oxe, passou? Passou, rapaziada, mas vamos dar uma olhada aqui nos fluidos logo. No caminhão que tá pouco. Oxe, quem não? Provavelmente não vai, porque o caminhão não é nosso, rapaziada. Dá uma resinha aqui, gurizada. Passou um pouco. Então é isso aí, rapaziada. Bora daquela abastecidinha de leve, rapaziada. Só um pouquinho. Tá bom.
Já dá pra gente se botar, vamos que vamos. Agora sim, rapaziada, vamos que vamos. Já vamos na pressão, rapaziada. Tá pressão, gurizada. Você tá doido? Bora dar uma pressão aqui, rapaziada. Ver se a gente atravessa esse semáforo todinho. Rapaziada, como é que você dá uma pressão aí no caminhão? Dá duas aceleradas no acelerador. Claro, duas aceleradas tem que ser no acelerador, né, rapaziada? Aperta o acelerador duas vezes, rapaziada. Que aí ele entra nesse modo low aí, ou high. Mas mesmo assim não deu pra atravessar, rapaziada. Ele entra no modo de potência, positivo. Ele dá uma potência a mais. Tá vendo lá que tá verdinho? Se eu acelerar, ó, ele tá verdinho, Lua. Só já tá duas vezes, ó. Lá, ó, tô no vermelho, ó. Lá em cima no acelerador, lá em cima no giro do motor lá, rapaziada, ó. Ó, vermelho, tá vendo? Freou, ele entra no verde. Modo econômico. Vamos lá, vamos sair no modo mais rápido, ó. Aí passou, vocês veem aqui, ó, pé no freio, um toquinho no freio já sai do modo rápido. Senão bebe muito também, rapaziada, consome muito. Aí a média vai lá embaixo. Então é isso aí, rapaziada. Vem fazer parte da nossa família Thiaguinho Vlog. Vem com nós aí, que aqui é humildade, rapaziada. Vocês sabem disso. E aqui o canal é de verdade. E a simulação é ao extremo, rapaziada. Você tá doido? Como eu sempre falo, né, rapaziada? Não é ao extremo, ao extremo, ao extremo, porque a gente gosta de dar uma zoada, né? Mas vem com nós aí, rapaziada. Com nós aí que a gente tenta fazer o melhor pra vocês, rapaziada. Passou perto essa aí.
rapaziada. Azedou a marmita, hein? Nossa, se o cara não segura pra mim, ia dar merda, hein? Ali, rapaziada, você quer aproximar o retrovisor? Dá um clique no retrovisor lá. Você vê certinho quando o caminhão passar, ó. Positivo? Ainda não passou, ainda não. Passou? Deixa eu ver, passou. Olha lá. Bora que bora, rapaziada. Gratidão a todos vocês aí, rapaziada. Quase 1.000 inscritos e quase 100.000 visualizações no canal. Positivo? Bora que bora. Rapaziada, também tenho notado aí que 95% das pessoas que assistem os vídeos não são inscritas no canal. Então, rapaziada, me ajuda aí, rapaziada. Se inscreve no canal aí, positivo? Vamos fazer o canal acontecer, rapaziada. Você que gosta desse conteúdo de jogos virtuais, rapaziada, vamos fazer o canal acontecer. É, Bob Toquinho tá se arrastando na serra.
Ainda bem que a gente vai descer ela, rapaziada. Não vamos subir, vamos descer. Só com o CBA aceso. 6h20 da manhã, rapaziada. Aproximadamente horário do jogo, horário virtual. Não vem ninguém, rapaziada. Por isso que eu tô podando, tá? Por hora, rapaziada. Não atrapalha ninguém. Dá pra descer de boinha. Sem esquentar os freios, rapaziada. Tudo libertado, rapaziada. Do lado de lá, vamos se botando. Deu boa, rapaziada. Thank you.
Será que chega, rapaziada, o combustível? Sei não, hein? Bob, rapaziada, ele é um caminhão bom. Porém, você não pode rebaixar ele. Ele arrasta muito, entendeu? Quebra tudo, a frente toda. Não é que não pode rebaixar ele, verdade? Não pode rebaixar como a gente gosta de rebaixar, né? Jogar a frente no chão. Então ele quebra tudinho, rapaziada. Então o bom é a gente comprar um caminhão bicudo. Sempre um caminhão bicudo. Caminhão frontal assim, ele arrebenta no chão. Não que o bicudo não arrebente. O bicudo também arrebenta. Mas tem que comprar um caminhão que tem um para-choque fino na frente, não envolvente, entendeu? Isso que eu quis dizer, pronto. Para-choque mais fininho na frente. Aí dá pra tu jogar no chão, rapaziada. Dá pra tu jogar no chão. Combustível já se foi. Vamos ver quanto de autonomia tá dando. 94, dá pra chegar. Senão o lucro do frete vai todo embora, né, rapaziada? Bobzinho também, ele vem com limitador, rapaziada. Vem com limitador de 90 por hora. É isso aí, rapaziada. Chegamos aí em mais um frete aí concluído, rapaziada. Mais uma carrada perfeita. Então, mais uma vez aí, rapaziada, vai deixando o seu comentário, inscreve no canal, vai deixando o like. Compartilha o canal aí com os amigos, rapaziada.
Mostra um pouquinho, a gente tá chegando lá, rapaziada. Você tá doido? Acabou o combustível, rapaziada. 15 quilômetros dá pra chegar. E já foi, rapaziada. Segura aí, cara. Vem. Então é isso aí, rapaziada. Chegamos aqui no porto de Valparaíso. Fiquem todos com Deus aí, rapaziada. Beijo, abraço. Partiu, gurizada. Você tá doido?